Cara, tava na correria total, fugindo dos egípcios. Acredita? Até esqueci de fechar o mar. Foi quando ele apareceu e me disse: não seja tolo, Moisés. Os egípcios estão chegando. Bata logo esse cajado no chão e feche esse mar. Valeu, Mac. Eu não sei o que seria de mim sem você. Eu estava no avião quando de repente o avião sofreu uma pane. Eu já estava desesperado, não sabia o que fazer, quando de repente escutei uma voz. Não seja frouxo, Chico. Aperte esse cinto e morra com dignidade. Se não fosse por ele, eu não sei o que eu teria feito. Estava prestes a desistir de ir para a guerra, quando de repente, uma forte emoção invadiu meu ser. Era ele, eu tinha certeza, era ele. Desde então, nunca mais estive sozinho. Ouvi a sua voz me dizendo onde deveria atacar, onde estavam as tropas inimigas. Te agradeço muito por isso, meu amigo. Suba nesse cavalo, Joana D'Arc. E vamos juntos lutar contra esses ingleses. Quando eu fui chamado a fazer a arca, eu fiquei meio desconfiado. Mas foi quando ele me fez entender que os animais precisavam de mim. E foi quando ele me disse: não seja frouxo, Noé. A sobrevivência da humanidade depende de você. Mas aí eu disse a ele: eu nem entendo de biologia. E aí, afinal, você já sabe. Bom, eu sou um espírito evoluído, sabe? Mas ele me ajudou a ser mais evoluído. Não que eu me ache, mas é a pura verdade, velho. Tava eu bem lá no pré-vestibular, até fazer a minha prova. Aí, de repente, eu tava lá, igual o Chico Xavier, né? Aquele momento dele, que eu não sabia nada. Mas aí ele veio uma voz e me disse: não tente psicografar a sua prova, garota. Procure em sua consciência o verdadeiro estímulo para lutar pelos seus ideais. E fique atenta, pois em breve eu mandarei o sinal. Nossa, tá muito emocionante. Aquela hora eu consegui fazer a prova que eu até passei em primeiro lugar. Todos gostam de mim, minha família principalmente, mas meus amigos também me amam. Quando eu viajo, é como se fosse um velão. Mas é assim mesmo, muito obrigado. Ele está sempre por perto, não duvido. Estou sozinha da Paris. Os tempos são outros, mas os problemas são os mesmos. É por isso que ele me mandou de volta. É hora de despertar as consciências, porque a boa vontade, eu não tenho limites.